Devemos compreender que Deus nos criou para sermos felizes. Colocou-nos no mundo para irmos atrás de nossos objetivos, de nossos sonhos, para amar, para ser amado, buscar alegria, paz e tranquilidade. É claro que nem todos os dias são bons e muitas vezes acontecem coisas ruins que aumentam a nossa negatividade. Mas lembre-se, pensamentos ruins atraem coisas ruins. E a recíproca também é verdadeira, porque pensamentos bons atraem coisas boas. Portanto, ore com muita fé esta oração de hoje. Em nome de Jesus, o precioso Espírito Santo de Deus habita em mim. A vida de Deus flui dentro do meu ser como um manancial de águas vivas, cristalinas e purificadoras. Por isso, todas as angústias, tristezas e impurezas do meu corpo, da minha alma, da minha mente, do meu coração e do meu espírito estão sendo expelidas juntamente com o ar que expire todas as causas kármicas maléficas, estão sendo eliminadas da minha vida e transformadas em bênçãos. Já se extinguiram completamente todas as angústias, tristezas, impurezas e o karma maléfico da minha vida. Meu corpo, minha alma, minha mente, meu coração e meu espírito são completamente saudáveis. Estão profundamente tranquilos, serenos, limpos, libertos e prontos para receber as orientações de Deus. A minha fé está sendo ampliada e aperfeiçoada pela luz divina. Meu Deus é meu Pai. Em nome de Jesus, transforma o meu ser. Fazei-me um ser humano melhor. Fazei-me entender os meus próprios sentimentos e os sentimentos dos outros. Meu Deus é meu Pai. Coloque as pessoas certas diariamente em meu caminho para que eu possa aprender o que necessito e para que eu possa ensinar aquilo que já aprendi. Meu Deus é meu Pai. Em nome de Jesus, faz uma aliança comigo. Capacita-me para que eu te entenda, para que eu evangelize e para que eu possa realizar obras que te agradem. Capacita-me em todas as situações e relacionamentos para que eu sempre saiba o que devo fazer e o que devo dizer para alcançar minhas bênçãos e vitórias. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela companhia. Não se esqueça de deixar o seu like, pois é muito importante. Compartilhe, comente, divulgue e se inscreva também no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine. E até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.